Hartmann? Aplicando choque. Afaste-se. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui com mais um episódio da nossa série de Death Stranding, pessoal. Bom, vocês pediram muito e eu trouxe a série toda editadinha, cortada, com as partes mais importantes pra você entender as histórias. Cortei 60 horas de gameplay e coloquei aqui. Então, assim, conto muito com o apoio de vocês pra que essa série vá bem, tá? Então, preciso muito do seu like, do seu comentário. A galera que pediu tanto, não esquece que eu preciso de vocês, tá bom? Sem o apoio de vocês, eu nunca mais consigo fazer um par de filmes, tá? Mas eu sei que vocês vão dar o apoio, eu tô lendo os comentários, muito obrigado pelos feedbacks e tudo mais. Meus queridos, estamos aqui pra mais um episódio. No episódio de hoje a gente começa com o Hartmann, velho. E honestamente, agora a história do universo vai começar a ser explicada de maneira muito nervosa. Em contexto, que eu tô cortando, são a parte de gameplay, a gente tá no alto das montanhas, fazendo entregas pra todos os lados no meio da neve, tá sendo um caos, é a etapa mais difícil e mais travada do jogo, porque é muito difícil andar na neve, mesmo com o esqueleto próprio que a gente ganhou nessa altura do campeonato, tá bom? Agora é hora da gente entender o universo, o que que o passado, o que aconteceu no passado, o que que pode acontecer no futuro, como o cenário do jogo tá se desenvolvendo. Espero que vocês gostem, não esquece, para assistir o próximo episódio você tem a playlist, para assistir os antigos também. E não esquece, por favor, de compartilhar. Todo mundo que tá assistindo precisa me ajudar para essa série continuar para sempre aí rolando, tá bom? Essa série não, esse estilo, né? Porque realmente deu muito trabalho, eu espero que vocês gostem. De novo, vamos sem enrolação, porque já começou tenso, né? Chega, o cara tá morto, irmão, e aí ele levanta? Que porra é essa? Vambora, vocês vão gostar. Bom, você me pegou desprevenido mesmo. Que bom que veio, Sam. Desculpa, eu não queria te assustar, mas essa é a minha vida. Ah, por favor, pode deixar ali. Nenhum sinal deles ainda. Sabe que o coração para de bater? Ele para a cada 21 minutos. Eu passo 3 minutos na praia e depois volto. Morro 60 vezes e volto 60 vezes por dia. 60 oportunidades para buscar minha família falecida na praia. É assim que eu vivo. Essa é a minha vida. Então, por mais que você tenha ido e voltado da emenda várias vezes, a minha contagem de praia é um pouco maior. 218.549 visitas. Eu me vejo naquela cratera. A minha esposa e a minha filha. É como ver o formato do meu coração. Os médicos chamaram de cor de formia miocárdica. Na verdade, o meu caso é bem incomum. Eu tenho fotos. Quer ver o coração com o formato de coração do Hartmann? Sério, você tem que ver. Não é hereditário. Sabe, eu nunca superei a morte delas. Nos dias seguintes, eu fiquei obcecado com uma ideia. Que a praia é de verdade e que elas estão lá. Comecei a induzir ataques cardíacos. 3 minutos por vez. E procurar elas. Dia após dia, sem fim. Tudo isso para se despedir? Pelo contrário. Dizem que a praia de cada pessoa é diferente. E se o além de cada pessoa for diferente também? Isso me deixou muito apavorado. Passa toda a eternidade sozinho. É por isso que eu decidi encontrar a minha família. E então ficar com elas pra sempre. Morrer com elas, né? Isso se a morte nos deixar juntos. Entendeu? Mas a rotina de ataques cardíacos prejudicou o meu coração. Com o tempo, o músculo se deformou. E depois de um tempo, começaram a me chamar de
O cientista da praia. Hartman. Que bom que nós falamos sobre isso. É um corpo que não necrotiza. Sem sinal de decomposição. É como se ela estivesse viva. A múmia perfeita. É um cadáver impecável. O que foi? Cadê a outra coisa que era pra você trazer? Ah, achei. Observe. Peraí, o Deadman? Isso parece um cordão umbilical. Humano, ao que aparenta. Será isso? Mas esse não era de jeito nenhum canal comum entre feto e placenta. Parece muito mais o elo de uma EP. E isso era da mama? Era, sim. Um corpo que não necrotiza e também um cordão umbilical ligado à praia. Esses achados são incríveis, Sam. Eles conseguiram fazer o meu coração acelerar de novo. 5 minutos para o ataque cardíaco. Me perdoe caso a nossa conversa seja interrompida. Preciso voltar para a praia e ir atrás da minha esposa e da minha filha. Uma pessoa, uma praia. A regra é essa. Mas eu sou a exceção. A minha praia está conectada com outras. Como se fosse a real consequência de uma ponte de safena. Talvez, Sam, tenha sido esse meu coração doido que fez isso. Tenho certeza que eu vou encontrá-las. Mesmo que cada visita minha levante novas questões. Um dia eu terei as respostas. Um dia. 3 minutos para o ataque cardíaco. Os campos de batalha. As guerras sem fim em que você ficou preso. Por que soldados da Guerra Mundial vagam pela praia um século após terem morrido? Geralmente todas as almas dos mortos seguem em frente. A praia é só um corredor. Um simples local de passagem que leva até o outro lado. Mas se sentimentos, como remorso e mágoa e também um grande desejo de ficar fortes o bastante, eles podem conseguir gerar uma enorme praia bem diferente. Um purgatório coletivo do exército dos condenados. Clifford Unger. O sofrimento e o ódio dele. Sentimentos juntos com o seu bebê como um catalisador. Trouxeram esses campos de batalha para o nosso mundo. 2 minutos para o ataque cardíaco. Prossiga para um local seguro imediatamente. É só uma teoria. Acha que o Rick está controlando ele? Controlando todos? Eu não sei. Mas há reais indícios de que o Higgs trouxe-os pra cá. Resta 1 minuto. Agarre-se em alguma coisa segura. Antes que eu esqueça, quero te pedir um favor. Medidas de segurança sendo ativadas. Você pode esperar até eu voltar? O tempo para na praia, mas não na emenda. Fica tranquilo. Serão só 3 minutinhos pra você. A gente já continua isso. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Não tive sorte. Visita 218.550. Ah, desculpa. Onde a gente parou? Eu já tô acostumado com o ciclo de 21 minutos, mas pra nossa primeira reunião pessoal, tem coisa demais pra discutir de uma vez só, você entende? Não deve ser fácil viver assim. É? E não é. Agora que eu já me habituei, isso não é tão oneroso. Defecação, ablução e alimentação. A maioria das funções básicas da vida cabe bem em um período de 21 minutos, Sam. Dormir é que é complicado. Bom, e intercurso, suponho. Verbal ou físico? Bom, não que alguém como eu se preocupe com algum dos dois, não é? Você gosta de ler, Sam? Escuta música? Assistir filmes? Quer saber? Eu me distraio, sabia? Eu tenho aqui uma coleção de músicas, séries de TV, alguns curtas e contos bem interessantes. E histórias. Tudo que dá pra consumir em 21 minutos, acredite em mim. Bom, tudo antes do Death Stranding, claro. Mas, sinceramente, os 21 minutos que eu passo aqui é tudo tempo livre, mais nada. Só fico esperando pra voltar pra minha busca. Meu corpo tá aqui, mas a minha alma tá na praia. Eu já morri, Sam. Sei bem como é. Perdi minha família num acidente. Nossa, eu nunca imaginei que você fosse se abrir comigo. Olha, por acaso eu li sobre as suas circunstâncias. Eu também perdi a minha família em um acidente. Eu estava na UTI fazendo uma cirurgia no coração em outra cidade. Quando ficou claro que eu ia sobreviver, a minha esposa levou a minha filha para casa para buscar umas coisas para mim. E aí as obliterações pegaram ela. A cidade e o hospital não foram tão afetados, mas a onda de choque cortou a energia. E meus aparelhos também. Eu acordei na praia. As pessoas que morreram nas duas obliterações estavam lá. O que aconteceu? O que está acontecendo? Vi a minha esposa e a minha filha na procissão. Amor! Sou eu! Estão indo aonde? Esperem! Não me deixem! Não! Esperem! Por favor, não me deixem! O gerador reserva da UTI funcionou, e então eu fui reanimado pelo desfibrilador. Exatamente 21 minutos depois que o meu coração parou. E aquela foi a última vez que eu vi a minha família. A gente se separou por causa desse meu coração maldito. Mas é por causa dele que ainda tenho a chance de vê-las de novo. É ele que me define. Eu sou o Hartman. Desde então, visitei praias de outras pessoas,
Eu sigo os passos da minha família um pouco e... quando eu fico cansado, volto pra cá pra continuar a pesquisa. É engraçado. Mesmo quando meu coração para, a dor... continua. Tem alguma foto da sua família, Sam? Pena. 5 minutos para o ataque cardíaco. Antes de voltar para a praia, pode dizer o que eu tenho que fazer? Ah, sim. É claro. Tem uma estação de preppers nessa região aqui. Nossos cientistas de lá estão pesquisando materiais de bem antes do Death Stranding. Que tipo de materiais? A Terra tem uma memória grande. Todos os extratos contam uma história de muito, muito tempo atrás. Uma que nem o Death Stranding poderia apagar. Os cientistas são todos colegas meus da primeira expedição. Eu queria que você conectasse eles à rede Quiral. A Amelie propôs criar alguns pontos de pesquisa nessa zona inteira. É uma pesquisa mundial, mas essa é a única região onde encontraram fósseis do fim do período Cretáceo. Bem quando os dinossauros morreram. Então presumem que os últimos viveram aqui. Apenas aqui. Por isso, embaixo da Terra, a gente tem lembranças de uma enorme extinção em massa. Pistas que com certeza nos ajudarão a sobreviver à crise. Com certeza, essa era a intenção da Amelie como parte da equipe avançada ao enviar a nossa equipe de apoio aqui. O passado esclarece o presente e nos ajuda a construir o futuro. Ela nos deixou com essa ideia muito antes dela ir pro oeste. 3 minutos para o ataque cardíaco. Ai, fica quieto. Tô te colocando no modo avião. Tempos depois, a gente começou a observar atividades incomuns nas zonas de alcatrão fora de Edgenot. Enormes quantidades de alcatrão começaram a aparecer, se espalhando e consumindo todos os meus colegas, além de uma estação de acesso quiral. Não tinha nenhuma explicação para esse incidente. Acha que é culpa do Higgs? Eu não sei, mas a gente precisava da estação de acesso. Ela era mais que essencial para expandir a rede Quiral no Oeste. É por isso que eu preciso da sua ajuda para construir uma nova. Não vai ser grande coisa, considerando os poucos equipamentos que a gente conseguiu salvar. Nada como as North Cities, com certeza. Mas uma conexão é uma conexão. Sam, quero que use o Cupid para colocar os cientistas na rede. Aí vai encontrar a Amelie. Depois, a gente pode voltar para a importante pesquisa sobre o Death... Não se preocupe, Sam. O tapete absorve o impacto. Vou abrir a porta para você. Obrigado, Sam. Resgatando o nosso passado, descobrimos muitas pistas importantes. Não se preocupe, eu acabei de voltar. Temos tempo. Quando encontrou a mama, você teve uma forte reação antígeno-anticorpo, correto? Tinha uma EP junto. Tinha, mas talvez tenha sido outra coisa que causou isso. Eu também descobri grandes quantidades de matéria quiral na mama. Não somente aquilo que fica acumulado na pele ou em todos os trajes. Tá em todas as células dela.
até mesmo em células inativas. Aquela EP que você viu lá era especial. Era filha dela, mas também era a própria alma dela. De algum modo, o Kai e o Ra dela não conseguiram se separar. Eles devem ter ficado conectados pelo cordão umbilical. Essa é a única explicação. É por isso que não deixou marca quando ela me tocou? Exato. E não é só isso. 10 segundos para o ataque cardíaco. 5, 4, 3, 2, 1. Mudei os horários dos registros. O QG não vai saber de jeito nenhum o que falamos. Olha, mensagem do Deadman. Veio com o cordão umbilical. Sam, me desculpe. Você devia saber o que estava carregando. Mas eu não podia arriscar de jeito nenhum que o Die Hardman descobrisse. Então minha única opção era manter em sigilo. Isso tem que ficar entre nós. Não sabemos se dá para confiar no diretor. O cordão umbilical foi tirado da Bridget Strand. Eu removi ele escondido. O cordão não estava ligado a um feto. Ele estava fora do corpo dela. Ela me pediu para cuidar dele. Me disse que era a chave para decifrar o Death Stranding. Mas insistiu para nunca contar para o diretor. O cordão não demonstra nenhum sinal de decomposição ou necrose. Até parece que ele parou no tempo. Achei que o Hartman podia ajudar a entender isso. Então escondi na sua carga para Mountain Knot City. As observações do Deadman são precisas. É igualzinho ao cadáver da Mama. Como assim? Compartilha uma propriedade muito peculiar. Os dois contêm grandes quantidades de quiralion nas células. Ou seja, o cordão da presidente estava conectado à praia de alguma forma. E por isso, não foi afetado pelo passar do tempo. Eu comecei a elaborar uma teoria. Tá incompleta, mas eu acho que vale a pena comentar. A vida na Terra foi marcada por muitas extinções, grandes e pequenas, incluindo as 5 grandes. E se a gente examinar os estratos da Terra, a história deles, se preferir, há vários acúmulos de quiralion que datam cada uma. E se a manifestação das praias e outros fenômenos associados correspondem a eventos de nível de extinção? Então? Isso. Talvez o nosso Death Stranding apenas seja o mais recente. Os registros e a pesquisa que você ajudou a recuperar sugerem que a gente está no meio da sexta extinção. Sexta extinção? Qual é? Sabe o que é isso, não é? Um mamute congelado de 10 mil anos atrás. Correto. E isso? O Homem do Gelo de 5.300 anos atrás. Tinham os mesmos cordões umbilicais. Não mente. Pensa. E se os dois não estivessem congelados? Tá dizendo que o tempo parou pra eles, que nem parou pra Mama? Infelizmente, perdemos todos esses espécimes no Death Stranding. Então não tem como examinar as amostras originais. Mas alguns fragmentos de dados sobreviveram. Com a ajuda da rede Quiral, talvez a gente consiga ter algo mais concreto usando a tecnologia Evo-Devo. Tá. E isso aqui? Um dinossauro de quase 66 milhões de anos atrás. Cordão umbilical não decomposto. Peraí, só mamíferos têm cordões umbilicais? Não, só mamíferos têm cordões umbilicais usados pro nascimento. Isso é outra coisa. Digamos que é um cordão, só que do outro lado. A minha proposta é que os cordões umbilicais de mamíferos são uma mímese do cordão do outro lado que evoluíram com o tempo. A gente não deve presumir que tudo relacionado ao Death Stranding é nocivo. Trilobitas,
Amonites. Dinossauros. O mamute. O homem do gelo. Preservados, como se o tempo tivesse parado. Todos, sem exceção, encontrados com cordões. O que significa que é possível que todos tenham uma ligação com a praia. E isso, com a teoria da entidade de extinção, EE, me leva a crer que organismos com cordões são, na verdade, entidades de extinção. Você viu, Sam? As EEs se conectam à praia pelos seus cordões. E é exatamente por essa ligação que elas, de algum modo, causam um Death Stranding. Então a Bridget era uma entidade de extinção? É muito cedo pra gente ter certeza, Sam. E como você queimou o corpo dela, talvez nunca saibamos. Orgues disse que a Amelie é uma EE. Ela não tem domes, que nem todos nós. Sam, pensa. Digamos que a Presidente Strand fosse uma EE. Não é possível que a filha dela também seja. E, pelo menos, o Higgs deve esperar que ela seja, já que a Presidente não está mais disponível. Aí ele sequestra ela pelos poderes de EE ou para causar uma extinção em massa? Talvez sim, talvez não. Duvido que uma única EE seja poderosa o bastante para causar um Death Stranding. E isso se a Amelie for uma EE mesmo. O Higgs tem certeza que ela tem potencial. Exato. E a gente precisa salvá-la o quanto antes. Resta um minuto. Agarre-se em alguma coisa segura. Ah, esse é de verdade. Sam, vá pro oeste. E como eu lido com o Ty Hartman? E lembre-se, com cuidado de sempre. Vai ser péssimo se ele ficar sabendo das nossas suspeitas. Afinal de contas, a gente ainda precisa muito da Rede Quiral. Beleza. Ativando medidas de segurança. 5, 4, 3, 2, 1. Será? Olha! Um gorro! Você adora? Ah, e você, pequeno? Quer que eu abra pra você? O que é? O que é isso? Um astronauta. Tem um pro meu amigo também. Não preciso mais disso. Chega de luta. Só você importa agora. Eu vou ficar aqui com você. O meu amigo vai usar bem isso. Bom? Feliz Natal. Feliz Natal. Bom, como eu falei, muitas respostas foram dadas, principalmente sobre o universo, mas eu acho que tem algumas coisas também que estão intrínsecas e delas que eu quero falar aqui, além do que tudo que já tá meio que explicado e das coisas que eu não posso falar pra não dar spoiler. Uma coisa que eu achei legal é que vocês viram que na praia do Hartman, ele tá azul, né, que tá todo mundo meio azul, meio sem cor, todo mundo morto, e aí quando ele volta à vida, né, que a gente escuta das pessoas tentando levantar ele com choque e tal, ele volta a ter cor. E aí a gente pensa que o Sam
e a Amelie, quando eles estão na praia, eles estão coloridos, né? Então, o que mostra que eles não estão mortos na praia, eles estão vivos na praia. Eu acho que esse fator é fundamental pro nosso entendimento. Bom, depois de fazer tudo isso, vocês também estão vendo que o Hartman, o Deadman, tem pessoas que estão ali juntas tentando entender também esse universo junto com a gente, as coisas não estão muito claras. E aí, a gente recebe essa, que é a nossa última entrega neste lado do continente. A gente vai ter que atravessar este mar gigantesco de como é que é o nome? Até esqueci o nome do negócio, mas enfim. E aí, como que a gente vai fazer, certo? E aí eu vou falar pra vocês, neste trecho eu fiquei coisa de meia hora tentando, indo pra cima e pra baixo, sem entender, vi que era área de EP e tava, mano. Então assim, agora se você pretende jogar esse jogo, esse seria um dos puzzles muito legais de resolver. Eu me senti muito inteligente quando eu resolvi. Zona de Alcatrão. A Emily tá muito perto. A segunda chance da América. Edgenot City aguarda. Nossa equipe começará construindo um abrigo. Depois devem expandir as operações e criar uma nova instalação. Com isso, perpetuarão o legado dos que perdemos no Alcatrão. Tudo graças a você. Vamos dar um jeito de você passar pela Zona de Alcatrão. Só chegaremos ao oeste passando por isso. E pra piorar tudo, eu acho que o seu CQP não consegue construir nada que ajude a atravessar. Tem que ter um jeito. A gente não pode desistir, não com o que tá em jogo. Vamos tentar pensar em alguma coisa aqui. Mas considerando tudo o que você passou, não ficaria surpreso se já tivesse algumas ideias em mente. Bom, fato é que eu não tinha nenhuma ideia pra passar do Alcatrão. Alcatrão, tinha esquecido do nome, caraca. Alcatrão. Não tinha nenhuma ideia. E aí eu fiquei uns 10, 15 minutos aí rodando, tentando me ligar. Como que eu ia fazer, mano? Esse puzzle é muito legal de resolver, porque a hora que eu me liguei, o que eu fiz, né? Tinha uns e-mails que davam mais ou menos uma noção e lembrava a gente, por exemplo, quando você vai lutar contra as EPs, ficam aparecendo prédios, né? Ficam aparecendo carros. E de onde vieram esses prédios e carros? E aí a gente descobre que as coisas que vão pra um lado do Alcatrão, aparecem do outro lado do Alcatrão, certo? Enfim, era aí que tava a resposta. Agora é isso. Thank you.
que eu nunca pensaria nisso. Mandou bem, Sam. Com você dando o seu melhor, ainda temos esperança. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Thank you.
Higgs! Fica quieto. Não vai querer assustar a menina, não é? Ela tá lá. Sinto o cheiro dela. É claro que eu não teria certeza se não fosse por você e sua incrível rede. Muito obrigado. Eu não vou esquecer. Oh, Sam Bridges. Cuidado. O conteúdo é frágil. Como o mundo e tudo que tem nele. Eu não sou exceção. Eu não sou o único que tá usando máscara. Tem aquele seu chefe, aquela mulher e... eu não posso esquecer de você, pequeno. Calma, relaxa. Eu sei que não é fácil usar máscara o tempo todo. Mas agora vamos tirar essa máscara, né? Oh, oh, oh. Se lembra disso? Não. Tadinha da Amelie. Ah, ela tá enfiada numa praia por perto. Já sei. Que tal se a gente apostasse uma corrida? Quem chega primeiro, sei lá, começa o fim do mundo. Nada melhor do que a véspera da extinção para manter o nosso foco. Mostrar a verdade. Já já ninguém vai precisar de máscara. Mas será que... que quando olhar no olho da morte... vai... piscar? Olha, se não falar que esse era o momento mais esperado do jogo, o capítulo mais aguardado, mentiu. Tá na hora de ir pro capítulo do Higgs. Espero que vocês tenham gostado desse episódio, não só desse episódio, como também desta cena que foi épica. Atravessar o mar de Alcatrão, fugindo, provocado pela gente, passando por cima dos negócios. Essas baleias é peso... Mano, isso é surreal. É surreal de da hora. Enfim. Chegou a hora, episódio do Higgs. Tamo indo pra reta final. Espero que vocês tenham gostado, conto muito com o seu like, sua inscrição e o seu compartilhamento. Compartilhe esse vídeo, pelo amor das EPs. Vambora, é nóis, valeu. Tamo junto, até a próxima. E tchau.